pessoal, espero que vocês me perdoem, que eu não sou de fraude, eu não sou técnico ainda, mas vou tentar falar com vocês assim, o máximo que eu conseguir, para vocês entenderem, né? Meu nome é André, eu sou estudante do quarto ano de edificações, do quarto ano A, e eu estarei entrando agora no primeiro semestre de 2016, né, do ano letivo, em Direito no FMT. E eu vou apresentar aqui um trabalho que nós realizamos, né, junto com o professor Valim, que relacionava a área de estudo em que pretendíamos atuar com a área de edificações. No meu caso, né, era a área de Direito e Relações Internacionais. Então nós optamos por tratar da questão das fronteiras, que é uma questão muito problemática no estudo de relações internacionais, né? E nós relacionamos com o seguinte: algumas fronteiras ainda até hoje estão sendo construídos muros e cercas, né? Mas por que são construídos muros e cercas em quais fronteiras, né? Porque alguns muros são de concreto, outros são de alambrado, de barra de aço, né? Então é isso que eu vou procurar tratar aqui com vocês. É a partir de seus inimigos, não de seus amigos, que as cidades aprendem a lição da construção de muros altos. Essa é uma frase do dramaturgo grego Aristófanes, em seu livro Os Pássaros, que sintetiza muito bem a tese que eu vou buscar passar para vocês. Os muros, a gente pode classificar eles basicamente, possuem duas funções, né? Os muros de função defensiva, eles predominaram durante a Antiguidade e a Idade Média, né? Eles eram muros que eram construídos para impedir invasões bárbaras, invasões armadas de todas as espécies. Com o passar do tempo, essa função dos muros, eles acabaram se tornando obsoletos, com o avanço de tecnologias de guerra, como aviões de guerra, bombas e até mesmo armas de fogo. E por isso, os muros, todas as muralhas que foram construídas em cidades, desde a antiguidade, elas acabaram se tornando obsoletas. No entanto, como eu já disse, ainda até hoje são construídos muros em certas fronteiras internacionais. A diferença é que agora elas possuem uma função impeditiva, né? E como Aristófanes disse, ainda se aplica ao que eles têm como seus inimigos, mas dessa vez o inimigo não vem armado, né? O inimigo é o imigrante ilegal. E por isso ainda são construídos muros, como o Muro do México, o Muro da Cisjordânia, que eu vou tratar aqui com vocês. Então, primeiramente, voltando aos muros defensivos, eu vou falar sobre a Muralha da China, né? A Muralha da China é a maior estrutura militar defensiva do mundo, que já chegou a ter 21 mil quilômetros de extensão, mas a maioria disso já foi destruída e hoje conta com mais ou menos 8 mil quilômetros. Por conta dessa imensidão e também porque ela foi construída, começou a ser construída em 220 a.C., né, e terminou no século XV. Por isso é uma muralha muito heterogênea, né? O rosto que a gente conhece dessa muralha é uma parte pequena dela, porque essa muralha ela é composta em alguns lugares por materiais básicos, como inclusive madeira, palha, mas a cara que a gente conhece são os pontos mais estratégicos da muralha, né, que precisavam ser muito, muito reforçados e que nós vamos tratar aqui, né, que foram construídos principalmente com tijolos existentes, que foi uma invenção ou uma adaptação, né, pela dinastia Ming da China, em que eles utilizavam tijolos maciços, só que eles aqueciam em forno. Eu não conheço muito bem a técnica que eles utilizavam, mas era um tijolo que era muito mais resistente do que os tijolos utilizados na época. Também eram utilizados em alguns locais blocos de pedra, porque assim, a muralha, como ela era muito grande, ela utilizava uma noção que nós estudamos bastante também no curso de edificações, que é você aproveitar os materiais locais. Em cada local da muralha, ela acabava assumindo o rosto do local, né? Se algum local tinha mais recursos de pedra do que de barro, acabava que eles substituíam totalmente os tijolos existentes por blocos de pedra. E em todos os locais, eles utilizavam argamassa composta por barro e farinha de arroz para o assentamento dos blocos, né? Era uma muralha muito grande, né? Ela tinha 7 metros de espessura na base e, em média, 7 metros de altura. Em alguns locais havia um forte de torres também. E aqui a gente pode ver que essa muralha ela já começou a perder a sua função defensiva já no século XV, quando foi parada todas as construções e reformas na muralha, que se deu em decorrência do declínio do Império Mongol, né? Que essa linha amarela é a fronteira da China com a Mongólia, né? A Mongólia se encontra em cima e a China embaixo. A China acabou conquistando vastos territórios da Mongólia e a muralha ela é essa linha vermelha. Então a muralha ela já não exercia sua função defensiva desde o século XV. Ela só voltou a trazer benefícios para a China a partir do século XX, quando foi selecionada como uma das 7 novas maravilhas do mundo
e também foi escolhida como símbolo da China e hoje alavanca a economia chinesa através do turismo. O Muro de Berlim, ele já é assim, a primeira representação de um muro definitivo que a gente tem. Esse muro ele foi construído em 1961 na Alemanha Oriental, porque a Alemanha ela foi dividida em duas em decorrer da, porque ela foi conquistada e ocupada pelos países aliados que venceram a Segunda Guerra. A Alemanha Oriental era a Alemanha da União Soviética, era a Alemanha Socialista. Dentro da Alemanha havia a cidade de Berlim, e a cidade de Berlim se localizava na Alemanha Oriental. No entanto, pelo fato de ser uma capital e ter uma relevância econômica enorme dentro da Alemanha, Berlim também foi dividida entre os países que venceram a Segunda Guerra. Então, acabou que existia a Berlim Ocidental e a Berlim Oriental. Só que a Berlim Ocidental era então uma zona capitalista rodeada por zonas socialistas. É óbvio que isso não deu certo. Desde o final da Segunda Guerra até 1961, estima-se que 3,5 milhões de pessoas fugiram da Alemanha Oriental para a Berlim Ocidental. Então, por conta disso, a República Democrática Alemã, que é socialista, iniciou a construção de um muro que envolvia toda a Berlim Ocidental. Então, isolou a Berlim Ocidental completamente por terreno. E isolou famílias e populações também que circulavam por ali. E, então, por isso foi muito criticado o Muro de Berlim. Ele, na verdade, era um muro duplo, né? Era um muro do lado da Alemanha, do Berlim Ocidental, e um muro do lado da Berlim Oriental, que era composto por blocos de concreto, em alguns lugares também placas de concreto, e também a fundação era de concreto mato. E dentro do muro duplo havia uma zona neutra, que foi chamada de zona de morte, pois os soldados da República Democrática Alemã tinham ordens de matar qualquer pessoa que tentasse atravessar o muro. Pode passar um pouquinho. Bom, aqui tem um mapa das duas Alemanhas, né, quando elas foram divididas, e Berlim se encontra dentro do território da Alemanha Oriental. E Berlim também foi dividida entre os quatro países que venceram a guerra. Só que os três setores capitalistas, eles acabaram formando um setor só dentro da Alemanha. Aqui tem uma foto do muro, né, em sua parte foi construída com placas de concreto. É interessante a gente notar também que, assim, apesar de ser um muro simbólico, quando se diz um muro simbólico é porque o que causa a segregação de verdade são as patrulhas, né? Não é exatamente um muro, mas ele foi construído de concreto porque, por se tratar de uma representação física da tensão da Guerra Fria, havia sempre uma possibilidade de conflito muito forte dentro de Berlim, dentro da Alemanha. Por isso ele foi construído com placas de concreto e blocos de concreto, né? E como os moradores de Berlim eles ainda tentavam cruzar o muro, eles acabaram construindo mais coisas dentro da zona neutra, né? Por exemplo, eles colocaram estacas de aço, torres de observação, tem um fosso onde veículos também, e cercas elétricas e várias outras coisas. E a gente tem uma foto da construção do Muro de Berlim, quando eles colocavam blocos de concreto, e aqui é da queda do Muro de Berlim. O Muro do México, ele é mais recente, ele vem sendo construído desde 1994, ainda não terminou de ser construído, né? Hoje ele conta com, ele cobre um terço da fronteira entre o México e os Estados Unidos. E ele é, assim, o maior símbolo da ordem atual socioeconômica, que é a divisão do norte desenvolvido com o sul subdesenvolvido. E ele também é um muro um pouco contraditório, porque ele começou a ser articulado junto com um tratado de livre comércio da América do Norte, que é o NAFTA. Que visava, o NAFTA visa a integração dos países da América do Norte, mas o Muro do México segrega o México dos Estados Unidos. Então, por isso também ele é muito criticado. Inclusive, estima-se que 5,6 mil pessoas morreram tentando atravessar o Muro do México. E o Muro de Berlim, por outro lado, apenas 200 pessoas morreram, apesar de ser um dado um pouco controverso, mas, de acordo com a Alemanha Oriental, 200 pessoas morreram. Então, você percebe que hoje a gente mata mais gente tentando ultrapassar do que quando era uma coisa mais visível, assim, mais diferente, como era do mundo capitalista para o mundo socialista. No México e nos Estados Unidos são países capitalistas, países de ordem muito similares. O Muro do México ele começa a 150 metros dentro do mar e ele se estende por várias partes da fronteira do México, né? Ele também é bastante heterogêneo porque ele tem 1.150 quilômetros e
ele é um exemplo muito bom de nome de função impeditiva. Porque sempre que é possível, eles utilizam materiais mais leves, menos resistentes e mais baratos do que o concreto. Como, por exemplo, armação de 8 metros de altura de aço, né? São barras de aço mesmo, com um espaçamento bem pouco entre elas, que é utilizado na região de perto do mar. E isso se torna em linhas de alambrados, às vezes de muros duplos também, e poucas vezes também é utilizado muro de concreto. Mas assim, o poço que a gente mais conhece no Muro do México é a linha de alambrados, no ano passado. Por exemplo, ali tem as barras de aço, né? E ali já tem uma grade metálica, não estava vendo muito bem, mas talvez tenha outra foto depois, mas a gente também usa as linhas de alambrados. Então, esse aqui é o Muro do México, gente. Aqui, o muro, ele também atravessa as dunas da Califórnia. E aqui a gente vê o porquê da construção do muro, né? E porquê tantas pessoas tentam atravessar a fronteira. Quanto mais amarelo, mais baixo é o IDH da região. E quanto mais escuro, né, mais verde, mais alto é o IDH da região. Essa linha aqui é a fronteira entre o México e os Estados Unidos. Por isso há tanta gente ultrapassando, tentando ultrapassar essa fronteira. Isso a gente já conhece, mas é sempre bom ver em gráfico. Então, o Muro da Cisjordânia, ele é um dos mais polêmicos da atualidade, porque ele se encontra numa região de intenso conflito, que é de intenso conflito desde a década de 50, quando a ONU instituiu o Estado de Israel no Oriente Médio. Quando foi instituído, havia uma divisão de territórios entre Israel e Palestina. No entanto, isso sempre foi desrespeitado. A construção do muro, ela desrespeita mais uma vez que Israel está englobando mais de 12% do território palestino, porque o muro ele não acompanha o território atual da Palestina e de Israel. Palestina é um vinho verde e Israel é em branco. Esse muro, como ele é construído numa zona de conflito, eles utilizam placas de concreto, inclusive também existe armação, então é concreto armado também, em muitos lugares. Israel alega que é para melhorar a segurança de ambos os lados, mas a gente sempre percebe que não é exatamente isso, né? Esse muro também separou famílias de seus locais de trabalho. As regiões englobadas por Israel, elas são ricas em recursos naturais, principalmente recursos hídricos. Então, assim, apesar de atualmente, né, mais recentemente, terem havido mais acordos de paz entre Israel e Palestina, e está reduzindo o número de violência, isso é um claro desrespeito com o Estado da Palestina, que não é reconhecido como Estado ainda. O Brasil reconhece, mas não a ONU. Então, aqui tem uma imagem do muro da Cisjordânia, né? Esses muros eles sempre são grafitados também. Isso é muito interessante para a gente ver a arte dos palestinos. O Muro de Berlim também foi grafitado. E o último que eu trouxe são os muros de Ceuta e Melilla. Ceuta e Melilla são cidades de domínio espanhol que se localizam na África, né, no território de Marrocos. Essas cidades elas são moradas em toda a sua extensão. Só que esses muros eles não são muito grandes, eles têm apenas 20 km de extensão. E eles são todos de linha de alambrado de aproximadamente 5 metros de altura. Então, há muitas pessoas também tentando ultrapassar o da África para a Espanha, né, através dessas cidades, mas mesmo com as cidades muradas, eles ultrapassam pelo mar Mediterrâneo, como a gente já conhece, inclusive os sírios estavam tentando fazer isso também, muitos morriam no mar, e os africanos também fazem isso. Isso pode passar. As imagens do muro de Ceuta, eles são alambrados duplos também, também possuem uma zona no meio para a patrulha, né? Torre de observação. Esse aqui é um vídeo que a gente passou no intervalo, quem estava aqui, né, que é um vídeo da rapper Maye, ela é uma rapper do Sri Lanka, que ela fez essa música que se chama Borders, sobre os muros de Ceuta e Melilla. Isso aqui é uma foto real e aquilo é o vídeo que ela fez, entendeu? Tipo assim, eu acho muito interessante trazer isso. Então é isso, gente. Desculpa se eu fui muito rápido, é porque tem pouco tempo e o conteúdo é muito extenso, mas obrigado e...